Oi meninas, vamos retornar à nossa aulinha, nossa segunda aula do bonezinho folia. Olha que gracinha para os seus doguinhos no carnaval, no passeio ao parque, no bosque. Muito levinho, gente, levinho demais, demais. Esse aqui é o tamanho, olha, vocês podem observar que uma aba é diferentinha da outra. Então, quando vocês cortarem, vocês podem fazer redondinho ou então você pode dar um retinho aqui na hora que você for fazer a abinha, certo? Aí ela fica maiorzinha, ok? No caso aqui, eu usei linha dessa cor e aqui o verde, tá? Deixa eu virar ele lá da vez para mostrar para vocês como que fica, certo? Eu usei duas cores de linha, essa cor aqui e o verde, tá? Ficando assim. No caso, esse laranjinho ele saiu embaixo porque ele tava na bobina e aqui ele fica outra cor, tá? Aqui ele ficou laranjinha e embaixo ficou verde. Não aparece que eu tô com verde mais clarinho, certo? Então, ele fica dessa maneira aqui. Para vocês verem, certo? Ó, que gracinha que fica, meninas, muito fofinho, né? E esse aqui é do meu Thomas, esse aqui é do meu Oliver, certo? Parece que um é maior que o outro, né, gente? Mas não é, é do mesmo tamanho. Certo? É a aba, conforme a aba que eu deixei, parece que ele ficou maior, né? Então, vamos lá. Bom, vamos dar continuidade à nossa aula. Certo, meninas? Então, vamos dar continuidade aonde nós paramos. Bom, seguindo, tá? Olha, vocês podem colocar ele dessa maneira, tá? Ou você também pode colocar dessa maneira, certo? Ó, o gosto é de vocês, não tem problema. Se você colocar ela aqui ou colocar ele pra cá, certo? Vai dar, o resultado vai ser o mesmo, certo? Bom, olha lá nosso bonezinho, tá? Então, essa parte de trás vem por cima, ok? Ó, aqui, ficando assim, certo? Só que eu quero ela um pouquinho mais estreitinha, tá? Não quero ela muito grossa, certo? Ó, então, nós vamos fazer o seguinte, vamos deixar certinho aqui. Quando eu for colocar a fita, certo? Ó. Deixa aqui certinho, ó, não tem erro algum, ó, certo? Vamos pegar o alfinetinho aqui e vamos alfinetar, meninas, tá? Ó, alfinetou, vamos fazer a mesma coisa do outro lado, certo? Ó, fazendo isso, juntou aqui, essa parte ela tem que encostar ali, ó, certo? E essa aqui, aqui. Ok? Alfineta também. Tá? Se você quiser costurar, já costurar, tá? Nós estamos com a linha verde. Então, nós podemos já costurar, certo? Ó. Certo? Ele vai ficar assim. É uma gracinha. Então, nós vamos costurar agora, tá? Ó. Vamos fazer a coisinha certinha. Deixa eu tirar esse celular daqui. Tá? Então, nós vamos costurar ele aqui, ó, vamos fazer o seguinte, vamos costurar aqui, tá? Vem até aqui e dá um retrocesso, certo? Aqui não vai aparecer nada. Depois, você costura aqui também, ó. Então, o que eu vou fazer? Eu venho, tá? Essa costurinha aqui, ó, ajeita certinho, tá? Vou fazer isso dos dois lados, tá, meninas? Eu não preciso mostrar os dois lados, eu vou fazer um lado, tá? E o outro lado vocês podem estar fazendo, certo? Ó, juntou, tá? Costura na beiradinha, dá um retrocessozinho, tá? Aqui é somente pra segurar mesmo, tá, meninas? Ó, fez isso, tá? Hoje eu puxo um pouquinho mais pra frente, tá? Pronto. Ó, porque não vai aparecer nada, tá? Ó, pronto. Feito isso, é só pra segurar, certo? Pronto, mas Rose, eu posso costurar aqui? Pode, meninas, pode sim, também, se vocês quiserem costurar aqui, vamos lá, tá? Ó, dá um retrocessozinho, vai cortar, costurar na parte verde, tá? Pronto, levanta e vem. Pronto, ficou um quadradinho. Se você pensar, ficou um quadradinho. Aqui não costurou, tá? Só foi mesmo na parte que tá verde, ok? Agora, vamos fazer isso do outro lado e já voltamos. Pronto, meninas, olha, já costurei, tá? Ficando dessa maneira aqui, ó, certo? Certinho, ok? Agora, nós vamos colocar o viés nessa parte aqui, tá? Deixa eu ver onde que tá, tá lá na máquina. Aqui, ó. Vamos fazer a mesma coisa aqui, tá? Bom, meninas, agora vamos novamente fazer a mesma coisa, tá? Ó, dobrou, tá? Coça ali. Vamos fazer a mesma coisa, não tem segredo, tá? Olha. Depois que vocês fizerem, vocês me falam o que vocês acharam, tá? E vamos da sequência aqui. Peraí, deixa eu arrumar certinho, tá? Ele não pode sair fora, tá? Vamos fazer o mesmo processo, ó, certo? Olha lá. E aqui nós vamos dar uma esticadinha, tá? Por quê? Porque essa parte aqui é a parte que vai no pescocinho, tá? Ó. Quer dizer, no pescocinho não, lá atrás da nuquinha deles, né? Ó. Certo? Vamos cortar aqui. Certo, ó. Bom, meninas, olha. Deixa eu cortar essa linha aqui, tá? Ficando assim, ó. Olha como a nossa peça vai ficar, certo? Ficando assim. Agora, nós vamos lá e vamos pespontar essa parte aqui também, ó. Essa partezinha aqui, ela tem que ficar viradinha aqui, pespontada também, tá? Aqui, ó, certinho, ó. Essa parte vem... Tá? E você pesponta aqui, certo? Nessa parte aqui pra pespontar, pra ela não sair fora, eu gosto de pespontar do lado avesso, tá, meninas? Essa tesoura aqui quase cortou meu dedo, gente. Ó, certo? Eu vou pespontar dessa maneira, certo? Ó. Porque se eu pespontar aqui, eu não vou conseguir acertar isso aqui pra ele ficar certinho, ok? Bom, meninas, como eu estou com a linha... É verde, então eu posso pespontar dessa maneira, tá? Ó, tá vendo ali? Agora você vem aqui, ó, certinho, tá? Porque senão, se você pespontar do outro lado, ele, eu já reparei, ele fica, é pra cima, tá? Ó, aqui, agora você vem e vai pespontando também, ó, em cima, tá? Pra quê? Pra ele ficar certinho, ó, sentadinho a costura. Tá? Opa. Ó. Vou chegar aqui e fazer a mesma coisa, ó. Tá? Ó. Ajeita, tá? Deixa eu pegar a espátula aqui. Uma amassadinha aqui, porque ele fica muito grosso ali, tá? Porque são duas partes, ó. Pronto. Agora sim. Ó, ele fica assim, tá vendo, ó? Porque se eu colocar, se eu for costurar do outro lado, ele vai ficar... Quer ver como que ficou um deles aqui, ó? Ele virou na hora que eu fui pespontar, ele virou, tá vendo? Assim não dá, certo? Então, pronto. Feito isso, ó, nosso bonezinho já tá quase finalizado, tá, meninas? Olha. Certo? Deixa eu soltar aqui, Pronto. Ó. Agora, nós vamos colocar nessa parte aqui. Como que eu vou colocar nessa parte agora? E agora aqui? Agora, nós vamos usar um segredinho aqui, tá, meninas? Aqui eu vou ter que arrumar isso aqui, que isso aqui ficou horrível, tá? Deixa eu arrumar aqui e já voltamos. A costura saiu lá pra cima, ó. Quer dizer, tá costurado, tá vendo, ó? Mas o pesponto, ele andou, certo? Vou só ajeitar aqui. Bom, meninas, já arrumei, tá? Agora tá certinho. Olha como que fica a nossa partezinha pro lado de dentro, tá vendo? Fica bem limpinho, certo? Agora, nós vamos colocar nessa parte aqui, tá faltando aqui, ó, tá? Aqui, nós vamos seguir aqui agora, ó. Então, nessa parte aqui, tá do mesmo tamanhinho, tá? Nós temos que cortar isso aqui certinho, 4 centímetros, tá? Deixa eu tirar aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dobrar essa parte aqui e vou fazer isso. Por quê? Porque o elastiquinho que eu coloco, esse elastiquinho aqui, ó, ele vai lá dentro, tá? Ó, ele vai lá dentro aqui, ó, certo? Então, esse é o nosso segredo, tá? Então, você vai colocar ele aqui, tá? Ó. Vai costurar aqui primeiro, tá? Ó, vai costurar aqui primeiro, pra depois você ir lá no overlock, tá? Então, ajeita aqui assim, ó, certo? Ó, fica direitinho, certo? Ó, vem aqui. Dá um retrocesso, certo? Ó, agora você vem na beiradinha, vem só na beiradinha, porque a gente vai fazer o acabamento final lá no overlock, tá? Então, você vem bem na beiradinha, porque lá nós vamos usar o pezinho da máquina lá. Então, é só na pontinha, só mesmo pra segurar. Tá? Ó. E faz isso aqui, ó. Quando chega aqui, ó. Aqui, tá vendo, ó? Tem que ficar em cima da costura, certo? Ó. Você vem aqui. Ajeita direitinho, tá? Arruma, tá aqui assim, ó, e vem costurando. Quando você pegar o jeitinho de fazer isso aqui, meninas, vocês tiram de letra. Vocês conseguem fazer uns 20 ou até mais por dia, tá? Ó. Tá? Olha aqui. Certo? Pode esquecer de colocar ele aqui assim, tá? Ó. Quando chegar aqui, tem que fazer a mesma coisa, tá? Então, você vai cortar aqui. Esse pedacinho aqui não joga fora, guarda. Tá? Ó, faz isso aqui. E vem aqui, tá? Então, tem que ver se vai dar certinho, ó. Vem aqui. Tá? Então, aqui dobra. Dobrou. Pronto. Aqui a gente vai colocar o elastiquinho, tá? Ó, ficando assim. Certo? Deixa eu costurar mais um pouquinho aqui pra mim. Eu vou cortar mais um pouquinho aqui. Ficou muito comprido. Certo? Ó, dobra aqui, tá? Olha, meninas, vocês não esquecem aí de compartilhar nossos vídeos. Comenta, tá? Deixa um comentário aí, o que você achou. Curta. E não esqueça de ativar o sininho aí também, para ficar por dentro das novidades, que vem muita novidade aí, tá, meninas? Olha só. Opa. Tem que tomar cuidado aqui, pra ela não sair fora, porque senão fica... Ó. Ó, ficando assim, ó, tá? ó. Tá costuradinho, tá vendo? Agora, nós vamos overlockar e depois nós vamos pespontar. Aí, ele vai ficar todinho, ó. Olha pra você ver como que ele fica perfeito depois. Ó, esse aqui é o nosso trabalho. Então, essa aqui é a proposta que eu trago pra vocês hoje, tá? Agora, nós vamos finalizar ali, tá? Antes disso, agora, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o elastiquinho aqui, tá? É pequenininho, não precisa usar muito não, gente. Tá? Aqui. Como que você mede? Você mede aqui, ó. Daqui, tá? Até aqui, ó. Mediu, corta. Tá? Vamos pegar o meu alfinetinho aqui, ó. Eu já tô até viciada já. Agora, deixa eu pegar o reguladorzinho aqui. Deixa eu ver onde... Acho que o reguladorzinho caiu no chão. Foi isso que caiu no chão. E nós já voltamos. Não, tá aqui na minha frente. Tá? Então, vamos aqui, ó. Pra mim usar ele, então, eu tenho que apertar ele, tá? Ó, coloca aqui, tá? Aperta novamente e coloca lá. Certo? Pronto, pode tirar o alfinetinho aqui. Ó, aperta pra você acertar. Ó. Aqui, se você quiser dar uma queimadinha, tá? Você pode dar uma queimadinha. Como que eu faço isso? Eu pego a minha pinça aqui pra deixar ele mais fininho, pra ele não desfiar, sabe? Pra ele não desfiar. Então, a gente faz isso, ó. Tá? E fica até mais fácil pra gente costurar depois. Tá? Agora, eu vou pespontar ali. Quer dizer, eu vou overlockar ali, depois eu vou pespontar o acabamento, tá? Então, ficando dessa maneira, certo? Bom, pra me colocar, geralmente eu coloco esse feixe, essa parte que eu aperto pro lado de dentro. Se você quiser colocar na parte de fora, fique à vontade, tá? O gosto é de cada um, certo? Ele vai ficar assim. Então, nós vamos lá agora no overlock e vamos overlockar. Tá vendo como que fica? Então, isso aqui que eu gosto, gente, ó. É acabamento, a gente fala de acabamento, de coisa bonita, tá? Não vai fazer um serviço mal feito, não, tá? Se você tá levando, você tem que levar qualidade pro cliente, não é quantidade, certo? Aqui. Poderia ter feito um lado de uma cor, lado do outro, pode fazer, tá? O gosto é de vocês, mas usar cores bonitas, cores que realça, tá? Agora, é verão... É folia, é carnaval, tá? E mesmo se não fosse, mas é verão, certo? Agora, nós vamos pespontar aqui. Bom, meninas, agora nós vamos para o overlock, tá? Então, como eu já costurei ali, deixa eu tirar essa linha aqui, tá? Como eu já costurei, agora nós vamos fazer a mesma coisa, tá? Ó. Só que ali, quando chegar ali, eu não vou deixar muito encostadinho ali. Eu vou dar um espaçozinho aqui, tá? Eu vou pegar ela bem aqui, ó. Tá? Ó. Certo? Que essa parte aqui eu tenho que deixar, porque eu vou colocar o quê? O elastiquinho, né? Lembra? Então, ó. Aí, eu vou levantar o pezinho da máquina, tá? Ó. Vou dar uma costuradinha mais. Vou levantar o pezinho da máquina aqui e vou puxar isso aqui, ó, tá? Pra cá. Pronto. Agora, nós vamos... Ó. Vamos costurar onde mesmo, ó. Tá vendo, ó? Aonde foi passada a costurinha, tá? Onde ela você passou. Não vai comer muito, tá vendo, ó? Certo, ó? Chegar aqui, você não pode puxar, tá? Mas não cortei a linha direita, tá? Ó. Então, fica assim, certo? Ó. Deixa eu cortar essa partezinha aqui. Então, ele fica assim. Agora, nós vamos pra outra máquina e vamos, ó, tá? Essa parte aqui, ela fica mais estreita, por quê? Porque ela pega aqui, ó, certo? Aqui eu preciso da larguinha. E aqui também, certo? Dos dois lados. Agora, nós vamos costurar também. Essa parte aqui, ela vai ficar costuradinha aqui, assim, ó. Certo? Bora pra outra máquina. E o elastiquinho, a gente vai colocar ele aqui depois, certo? Bom, meninas, já tá quase finalizado o nosso bonezinho, tá? Agora, nós precisamos pespontar essa partezinha aqui, tá vendo, ó? Aquela partezinha que fica bem levantadinha, igual aquela outra parte que eu falei pra vocês. Tirar a penelinha pra tudo que é lado aqui. Certo, ó? Aqui também, ó. Tá vendo? Então, tem que fazer isso, ó. Certo? Então, nós vamos lá. Se quiser também colocar uma linha amarela, também pode colocar. Eu não vejo necessidade, né? Já que eu tô trabalhando mais com verde, né? Então, vamos... aqui. Vamos começar aqui. Certo, ó? Aqui dobra bem dobradinho, tá? Tá, ó, fica até um pouquinho durinho aqui, tem que tomar cuidado, dá um retrocesso levinho, tá? E venha, ó, fazendo isso, ó. Então, isso aqui, gente, ó, é o principal. Tá? É muito importante o acabamento, pra mim, principalmente. Olha que legal que fica, tá? Fica muito legal mesmo. Pronto, já está o nosso bonezinho aqui, ele já está finalizado, ó. Certo? Agora, nós vamos fazer o seguinte, tá? Bom, tá aqui prontinho, tá? Ele ficando dessa posição... Simplesmente eu vou pegar essa partezinha que já está queimadinha, vou, ó, colocar aqui, tá? Certo? Ó, feito isso, venho aqui, tá? Ó, dá um retrocessozinho, de novo, e dá, ó, certo? Se você quiser dar um nozinho também, aí você não precisa selar, tá? Se você quiser dar um nozinho também, você pode dar um nozinho e costurar depois o nozinho, ó. Coloca bem aqui, tá? E coloca aqui, ó. Tá preso, tá? Ó, você segura aqui, ó, você vê que tá preso, pronto. Aí você vem aqui também e faz a mesma coisa. Pode ser qualquer lado, porque a linha é a mesma, tá? Então, essa é a proposta que eu venho trazer pra vocês, tá? Sempre que eu tiver uma novidade, eu venho aqui no canal e a gente faz um vídeo novo pra vocês. Por isso, ative aí o sininho pra vocês receberem as notificações, meninas. Porque criatividade é que eu mais tenho, tá? Ó, certo? Pronto, aqui está o nosso bonezinho, folia para os nossos menininhos, tá? Ficou um luxo, um charme, olha que lindo, tá? A etiqueta eu acabei esquecendo de colocar, meninas, mas vocês podem estar colocando sim, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a etiquetinha já... tô pensando aqui fazer uma etiquetinha bem já diferente, sabe? Tipo assim, vamos ver, depois eu mostro pra vocês o que eu estou pensando. Então, tá aqui, meninas, olha que lindo, que perfeição que ficou, tá? Aqui. Tira as linhas. Tá aqui, ó. Certo, ó. Vai ficar assim. Linha aqui tem que tirar... Sei de onde que parece essas linhas aqui, eu já corto tudo, já limpo tudo. Então, isso aqui, meninas, tá? Ó, ficou um charme, tá? Então, aqui nós temos o do Thomas e o do Oliver. E mais um diferente aqui, ó. Tá vendo, ó? Eu usei cores, 3 cores aqui, tá? Aqui também usei 3 cores, mas olha, eu soube jogar um pouquinho, tá? Ó, parece que tem até uma costura aqui. Tá? Mas é por quê? Porque você vem pespontando, ó. Mas ficou lindo, gente, ficou lindo. Eu amei o resultado, gostei bastante. E depois eu vou fazer o descolado, né? Tem um descolado aqui pra me fazer. Eu tenho que fazer outro, aqui já deixar, certo? Olha que coisa fofa. Muito fofa que ficou, né? Então, vocês podem estar fazendo aí, tá? Olha, essa modelagem aqui do bonezinho... É, quem tem o molde padronizado aí, tem o bonezinho. Só que eu mudei um pouquinho, gente. Eu tive que fazer umas alterações no bonezinho para poder dar a abertura da orelha, deixar certinho, tá? É, fiz umas mudanças. Então, a gente tem o PDF, se alguém tiver interessado aí, só me chamar lá, tá? Depois é um valorzinho meio pequeno, certo? Olha que coisa fofa que fica, gente. Pra você que tá aí, ó, sem fazer nada, você tem um overlock na sua casa, tá? Tem uma máquina de costura, sabe fazer algo? Não perca tempo, não, nessa pandemia aí. É, dá pra você ganhar dinheiro, tá? Às vezes sua máquina tá lá encostada, lá. É só entrar em contato aí e a gente vê que a gente pode estar fazendo, ajudando vocês, certo? Aqui é o nosso cartãozinho, tá? Olha aqui. Aqui nós temos o nosso contato também, certo? Ó. Tem todas as nossas páginas aqui. Ateliê Fashion Dog, né? A designer Roseli Modesto. Para quem não me conhece, né? Meu nome é Roseli Modesto, sou da cidade de Guaratinguetá, interior de São Paulo, gente. Certo? Beijão para vocês aí, sucesso, meninas. Olha, coisa fofa, ficou um arraso. Certo? Lembrando, os três são PP, tá? Esse aqui eu já notei que eu fiz ele um pouquinho menor. É a aba, tá? Você pode mudar a aba, se você quiser ela mais quadradinha, você deixa retinho aqui. Se você quiser bicudinha, você deixa ela normal, certo? Aqui também, ó, deixei ela normal, maiorzinha. Aqui eu entrei um pouquinho, porque o Thomas, ele é miudinho, né? Ele é menor que carinha. Não sei se é porque o Thomas, o Oliver, ele tem muito pelo. Certo? Então tá aí, meninas, um beijão pra vocês, tá? Não esqueça de deixar o seu joinha aí, tá? Ativar o sininho, tá? Pra receber todas as novidades. Um beijão, bye!